Muito bom dia. Me se cumprimenta a todos digníssimos deputados. Desejar que uma semana ou costuma de falar com uma noite, costuma ser do bom conselheiro para conciliar no nosso tudo, para não vir que espírito de poder contribuir mais uma vez, não continuar a contribuir, para esse esforço de representar o povo de melhor forma possível e colocar atos que não vai ao encontro daquilo que e a aspiração legítima que o povo tem na si representante. A OSS, em nome de todos os deputados que estão ali, nome se sauda a presença do governo e uma saudação especial à Sua Excelência, Sr. Primeiro-Ministro, Dr. Geraldo João Martins. Obrigado pela presença de todos os membros do governo que está ali presente, disponível para cumprir uma agenda importante da ação governativa que submissão desse instrumento de governação. Mas antes de não avançar, tenho que pedir segundo a secretária de mesa para verificar coro e anunciar no criação, existência de condições para não poder começar com o nosso trabalho. Por favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. No universo de 102 deputados, não tenho presente na sala 97 deputados, pelo que não tenho quórum para não fazer o trabalho. Obrigada. Então, obrigado. A sessão está aberta. Não recebi, a nível de presidência, alguns pedidos de tomada de posse. Não pedi deputado eleito Sr. Sheikh Amadou Bambacote para ir aproximar para a cerimónia de se tomar de posse. Serviço Legislativo, por favor, botem na faixa. Faixas para o deputado. Serviço Legislativo. Muito bonito, mame na pui filho, faixa. É isso, é isso que não está para de parar. Bom, não é bem para termo de juramento. Mão direita, levantado. Suma que está falando no artigo 9, que termo de juramento, não é bem direto a isto. Juro que farei tudo o que estiver das minhas forças para cumprir, com honra e fidelidade total ao povo, o meu mandato de deputado, defendendo sempre intransigentemente os interesses nacionais e princípios e objetivos da Constituição da República de Guiné-Bissau. Juro. Não saúda e não cumprimenta o deputado Sheikh Amadou Bambacote, não desejar boas-vindas a essa casa parlamentar, não desejar como e não reforça na equipa, sendo parte dessa família parlamentar. Boa sorte. Não recebi dois pedidos de substituição. Substituição de deputada K.
Carla Suzy Barbosa para a deputada Dadina Baldé. Deputada? Ah, deputado, desculpa. Desculpa. Dadina Baldé. E não tem